E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um episódio do Guia dos Dragões. E no vídeo de hoje, essa minha série acaba de completar 10 episódios. E para comemorar essa marca, eu trouxe para vocês um dragão muito especial e um dos mais diferentes que vocês já viram no universo dos dragões. Ele foi também um dos mais pedidos por vocês, então hoje eu resolvi trazer tudo sobre o Pesadelo Voador. E antes de começar, como sempre, o nome do jogo de fundo e o nome da música estarão aqui embaixo na descrição para quem tiver interesse. Lembrando que aqui em cima no card está anexado as duas temporadas do Guia dos Dragões, para vocês que querem reassistir algum episódio. Pesadelo Voador, um dragão brilhante e assustador, muito bonito visualmente, que à primeira vista, ao olharmos para ele, temos em mente que ele é um dragão fantasma, devido à sua aparência única. Ele teve sua primeira aparição na série Dragões Defensores de Berk, respectivamente na série Dragões Corrida até o Limite, aparecendo também no terceiro filme, na cena do Mundo Escondido. Ele se tornou muito presente aos olhos do público, por ser um dos dragões mais diferenciados de todo o Como Treinar o Seu Dragão. Com sua aparência brilhante, meio baseada na cor neon, ele rapidamente foi confundido com um dragão fantasma. Primeiramente, eu vou explicar para vocês o porquê ele possui um corpo reluzente em um tom azulado. Bom, sua coloração brilhante vem da sua fonte de alimentação, pois o Pesadelo Voador se alimenta de um tipo de alga que pode ser encontrada ao redor da ilha de Berk, e essa alga brilha com bioluminescência. E quando ocorre um evento ao polo norte de Berk, bem parecido com a aurora boreal, o Pesadelo Voador come as algas e por esse motivo brilha junto com elas, dando o efeito dele ser um dragão fantasma, e esse efeito fica ainda mais legal durante a noite, onde seu corpo aparenta ter pequenas manchas, se assemelhando muito às estrelas no céu. Ele é um dragão forte e muito defensor, já que seu conjunto de habilidades é quase totalmente para sua defesa, então devido a isso ele possui um temperamento curto e é extremamente agressivo quando se trata das suas algas, já que necessita delas para sobreviver. Só que isso acaba sendo também uma fraqueza, porque pode facilmente ser encurralado ou dominado por um grupo de dragões mais resistentes e mais fortes do que ele. O Pesadelo Voador possui um poder de fogo diferenciado, onde não solta disparos de chamas ou algo parecido, mas pode lançar explosões de névoas tóxicas, capaz de paralisar suas vítimas temporariamente, facilitando seu ataque ou até mesmo sua fuga. Além disso, essa névoa pode ser disparada em grandes quantidades ou em pequenos disparos curtos. Tudo vai depender do momento em que ele está. O Pesadelo Voador pode também emitir grandes quantidades de névoa, deixando um rastro pelo caminho, e quando emitido dessa forma, o brilho da sua toxina dura mais tempo que o normal. Uma curiosidade sobre seu poder de névoa é que, por ser formada quase totalmente de água, ela pode ser congelada e coletada pelos vikings para ser usada depois como sedativo. Lembrando que mesmo em estado sólido, sua névoa ainda continua com a capacidade de paralisar quem encosta nela. Não só isso, mas o Pesadelo Voador também pode congelar suas vítimas de medo, fazendo jus ao seu apelido de fantasma. Esse dragão é extremamente rápido e muito ágil, capaz de fazer manobras com muita facilidade, podendo escapar de suas presas de uma maneira incrível, sem sofrer danos ou ser abatido por seu inimigo. O único problema é que ele não é nada discreto, pois devido ao seu corpo brilhante e chamativo, ele não consegue se esconder nem se camuflar, então precisa ficar sempre de olho no que está ao seu redor, fazendo com que o Pesadelo Voador se baseie quase sempre na sua inteligência, onde ele precisa calcular a hora de atacar e a hora de sair. Então ele é meio que um dragão covarde, por assim dizer, já que sua forma de atacar é bater uma vez e sair correndo. Mas não pense que ele é fraco, esses dragões são conhecidos também por fazerem armadilhas nas florestas para pegarem seus inimigos de surpresa. E como são dragões solitários, se tornam a única linha de frente para defender sua fonte de alimento. Pesadelo Voador antigamente fazia parte da classe Pavor, porém um tempo depois começou a fazer parte da classe Mistério, pelos seus ataques surpresas e sua névoa aterrorizante, capaz de imobilizar tudo que chega perto. Seu habitat natural são florestas e pântanos, desde que suas algas estejam por perto, para facilitar a proteção delas. Como eu disse agora de pouco, os Pesadelos Voadores são solitários, e por isso são classificados como dragões raros, mas além de brilhar e disparar rajadas de toxina, eles ainda possuem uma habilidade fantástica, como se fosse uma versão
versão mais fraca do rugido do Grito da Morte, onde o pesadelo voador emite um grito bem no estilo Banshee, capaz de desorientar quem está próximo, e eles usam isso muito ao seu favor, onde costumam usar sempre esse grito junto com as suas outras habilidades, como um grande combo. Por exemplo, ele usa seu grito e logo em seguida prende seus inimigos com sua névoa, e isso é uma habilidade muito interessante dessa espécie. Outro fator que temos que levar em consideração é que esses dragões são de porte médio, como eu disse lá no começo, podendo medir em sua forma adulta cerca de 9 metros de comprimento, e isso acaba meio que facilitando eles a se locomover em seus habitats naturais, podendo atacar e sair a hora que bem entenderem, já que por serem flexíveis e possuírem um reflexo de respeito, podem ser bem difíceis de serem abatidos. Mas nem mesmo esse assustador dragão foge das fraquezas, e seu ponto fraco é seu próprio alimento, já que se ficar sem suas algas, acabam perdendo quase totalmente seu poder de fogo, ficando mais vulneráveis, porque querendo ou não, seu brilho acaba servindo também como um tipo de armadura, então se ficarem sem comer suas algas, praticamente vão ficar enfraquecidos. E por incrível que pareça, ele também pode ser atingido pelo efeito das suas próprias algas, e isso significa que um pesadelo voador pode ser derrotado por outro pesadelo voador. Em relação ao seu treinamento, ainda não ficou claro se esses dragões podem ou não ser treinados, pois são dragões caçadores e muito agressivos, sendo quase impossível chegar perto de um. Até porque se você chegar perto de um pesadelo voador, você vai ser congelado rapidamente, tirando o fato de que em toda a franquia, esse dragão só apareceu em cenas que estavam de noite, mostrando para o público que talvez ele possa ser um dragão noturno, dificultando ainda mais o contato com ele. Mas também você consiga treinar ele através do ovo, tomando muito cuidado para não sofrer as consequências da toxina. Em sua forma asa de titã, mostrada nos jogos de como treinar o seu dragão, o pesadelo voador muda para a cor roxa, com um contorno azul ao redor do seu corpo, ganhando pontos brancos e roxos em suas asas, e a sua cauda aumenta um pouco de tamanho. Ao decorrer dos jogos, você pode encontrar mais evoluções, como por exemplo no School of Dragons, onde ele ganha 3 chifres na região da cabeça e espinhos em neon na região da perna. Bom pessoal, espero que tenham gostado desse episódio do Guia dos Dragões sobre o Pesadelo Voador, o dragão fantasma aí, né, que muita gente tava me pedindo. E se gostou e quer mais episódios dessa série, já deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo novo. Também deixa aqui nos comentários qual é o próximo dragão que você quer ver aqui nessa série. E para quem quiser me acompanhar fora do YouTube, você pode me seguir também no Instagram. O arroba vai estar aparecendo agora aí na tela, e faça parte também do meu servidor do Discord. Lá você consegue conversar sobre o mundo dos dragões, fazer novos amigos e muito mais. O link vai estar na descrição, e é isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!